como é que vocês estão? Hoje trago aqui o meu amigo Filipe. Boas. Hoje vai ser daqueles vídeos que eu vou tentar falar o menos possível. Porque, e vou-vos explicar porquê, porque ele ainda sabe mais que eu. Vou-vos contar aqui uma pequena história deste carro, porque eu acho que é interessante, e depois passo a palavra para ele e vou ficar só a ouvir, porque é como eu vos digo, ele ainda sabe mais que eu. Eu conheci o Filipe tinha pai um ano e meio, dois anos. Uma bolinha neste caso. Parece mentira, mas é verdade. Eu conheci o Filipe, ele ainda andava de fraldas. Tinha pai um ano e meio, dois anos. Porque eu conhecia o pai dele, e o pai dele é do tempo que eu acho que o espírito dos carros era mesmo verdadeiro, entendem? E a gente fazia quilómetros para ir ter com os amigos, e pá, era mesmo excelente. E então eu conheci o pai do Filipe nessa altura, e anos mais tarde o Filipe traz-me um carro que já era do pai do tempo que eu o conheci, porque eu lembro-me deste carro, não me lembro muito bem, sou sincero, não me lembro muito bem deste carro, porque o pai dele na altura andava com o Corsa, com o Corsa, todo azeiteiro, é a altura das fibras. E andava muito com o Subaru. E eu lembro-me mais dele andar com o Corsa e também do Subaru, e não me lembro muito bem deste carro, apesar de ter visto o teu pai com este carro. Então, há muito tempo que já não vi o Filipe, e quando reencontro o Filipe, ele já está aqui um homem feito, já com um curso de mecatrónica em cima, e portanto, ele cresceu no mundo dos carros, porque o pai é mecânico, o tio é mecânico, o outro tio é mecânico. A família toda mecânica. E, para vocês terem ideia, a família daqui do Filipe é muito conhecida, ainda hoje, de preparar muitos Cortas As, que é o Ziac, irmãos Armorim e Castro, que eles são muito fortes, principalmente neste tipo de motores. O Filipe, então, traz-me aqui um carro que eu desconhecia por completo, não por ser um Vectra turbo, mas por ser um Vectra 4x4. 4x4 turbo. Portanto, está feita a apresentação, não conheço nada deste carro, e vou passar a palavra para o Filipe. Antes de ele dar aqui os pontos técnicos do carro, salientar que o carro tem um estofo em pele de origem, o conforto do carro, para a altura, acho que está acima da média, caixa de 6 velocidades, tem aqui o computador de bordo. O computador de bordo, como vocês vão ver a funcionar, direção estida, bilhetes elétricos, Teto abrir, pá, aquelas paneleiradas todas que na altura era, pá, um luxo. Na altura. Continua a ser. Ainda continua a ser. Mas, agora, conta-me o que é este motor, a cabalagem de origem, que motor é, pá, chiva-te para aí à vontade. Pronto, chamo-me Filipe, este é o Vectra 4x4 Turbo, o 2000 Turbo. Este motor é o C20 LED, o verdadeiro motor toda Opel, que isto que traz no Calibra, mas isto não é um Calibra, é um modelo do Vectra. Há muito poucos em Portugal, isto é um deles, é um carro nacional. A cabalagem deste carro traz de origem 204 cavalos, provavelmente 281 N ou 300 N, não sei a minha cabeça. E o meu pai e eu começámos a fazer brincadeira com isto. Então, o meu pai na altura os chips, que na altura quer haver os chips. Pai, aqui há 18 anos atrás, 20 à volta anos. Disso. À volta de 18, 20 anos. Vocês terem ideia aos anos que pá, é mesmo do caraço. Já não via pai há 20 anos, mano. Eu vi quando eras pequenininho, tinhas pai a idade altura, da minha filha. Na altura ias como o tio Filipe também. Era. O Corolla dele. Era, Corolla. É por isso, é estas cenas bacanas de passar estes anos todos. Ainda se lembra. E ainda estamos cá para contar. Pá, desculpa lá, estou a interromper. Mas não faz mal. Não faz mal. Não, estou a começar a fazer brincadeira nisto. Pusemos um chip da VMAX. Também o meu tio Sérgio e o meu tio andavam com isto também no Corsa e no Cadete dele, que era um motor também de Sabine LED. O meu pai na altura pedia a ele, olha, vamos trabalhar a colaça, temos as camas mais fortes,
E que na altura, e também temos os injetores. Metemos injetores nisto também. Metemos injetores. E o meu pai na altura na cabeça dizia sempre que tinha 320 cavalos e não sei. Não sei qual é a cavalagem que ele está agora. Nunca cheguei a medir. Nunca cheguei a medir. Mas vou falar com os da Repro 4, que é o Sérgio Gomes, e vou convencer o Sérgio para ir fazer ao banco de potência. Para ver quantos cavalos está isto agora. Este carro de origem então é 4x4. Sim. Tens ideia, por exemplo, a porcentagem de pro-eixo? Tenho. A relação de eixo é 50-50, não é como o Subaru nem como o Mitsubishi. É, o Subaru é 60x40, 60 atrás, 40 à frente. Este não, é 50-50. Puxa, puxa igual, as 4 iguais. É uma coisa, isso é bom. Quando está a puxar um bom arranque, o carro agarra bem. A nível de, por exemplo, de turbo. Turbo, antes fazia 0,8, está a fazer 1,1. Está bem melhor. E ele de origem traz radiador de óleo? Traz radiador de óleo e intercooler de origem. Que é a qualidade de, antigamente fazia-se. Não é? Mesmo porreiros. A direção disto é mesmo top. Também troquei o óleo, também troquei o óleo de direção assistida, está tudo novo o óleo. E o carro, como eu estava a dizer há bocado, é um carro de caixa de 6. Caixa de 6. Eu há bocado vinha, já estava a conduzir isto, e vinhamos, por exemplo, às 2000, 2200, o carro em 6 está, aguenta-se. Pá! Aguenta-se mesmo, dá para fazer uns consumos porreiros, tanto é que tu fazes o carro dia a dia, tu andas com o carro dia a dia. Infelizmente, este é o meu carro dia a dia. Infelizmente. E diz ele, tomara muitos, ai, quem me dera que este fosse o meu carro dia a dia. Pá, o carro é top. Tem uma construção espetacular, vocês conseguem. Ter a percepção que, apesar dos anos estarem aqui em cima dele, a nível de barulhos parasitas é zero, a nível de tabuleiros é zero, está com bom estado, entendes? A suspensão disto também está direitinha, meu. Está, é a suspensão Cone Sport, mas pus duro, porquê? Porque este é Jantos João 18, está atrás dos anos origens, aquele mesmo calibre, aqueles anos do calibre. Porque ele gasta 5 furos? Sim, que a diferença do calibre 4x4 e o calibre atmosférico é a furação. Porque o atmosférico é 4 furos e este, os 4x4 é 5 furos. A diferença é isso. E é de bom. Não faz a mínima ideia quantos carros deixa serem em Portugal? É assim, o meu pai à altura dizia que havia 3 e neste caso. Houve o Tiago, o Barrelas, lembras-te? Lembro. O Barrelas disse que meteu este carro no grupo Facebook, no Car Sporting, de Portugal, e apareceu lá e dizia lá 5 carros conhecidos em Portugal. Isto é daqueles carros que se tem que ser mostrado. Primeiro porque é uma coisa rara de se ver. Muito raro. E outra coisa, é aquilo que eu estava a dizer. É 4x4. Epá, é altamente, quando eu me lembro de ti, tu tinhas a idade da minha filha, meu, e agora tu é que estás-me a trazer um carro para filmar. Epá, isto é top mesmo. Mas, vamos ter que agora dar um gás nisto, é para ver se isto realmente Sim. levanta paralelo. Certo? Vamos lá tomar o autobahn. E pronto, chegamos ao autobahn, vamos lá ver o que é que isto nos traz. O carro a curvar, apesar de ser uma banheirazita, até curva poeirosa. Olha que não é mau. Só que o carro assim, meu, tocas em quarta, meu. Bastante treta. Já vais abrigar por ter. Diabo! Olha, saíste! Deus me livre!
está. Mais em 6, tem uma vocação alta e ele responde logo. É, tira-se logo para a estrada. Olha, fiquei mesmo surpreendido com isto. Isto está mesmo muito fixe. Viste? Cabo. Pistola, meu. Ele pega mesmo. Ele pega bem em baixas, meu, e depois. Pega. Logo... Isto é às 2.200, responde logo. Ele pega logo com uma jarda do caraças, meu. Está a 2.200, pega logo. Malta, e fiquem bem. Até à próxima. Ainda pistola de carro. Eles estão a contar com o carro do Abu. Sai, bicho.